Consiga treinar de forma certa e inteligente. E esse é um dos pontos principais de malandragem. Estes exercícios que realizei no trabalho Extra Clube com o João são de extrema importância quando visamos preparar o nosso atleta para atuar de maneira mais eficiente, ou seja, estar melhor e mais seguro nos movimentos que o jogo exige, para que assim possa mostrar todo o seu talento da melhor maneira possível. Não se esqueça, malandragem, não há atalhos para o sucesso, pois ele acontece nos detalhes, nas pequenas coisas que realizamos no dia a dia, sendo isso que fará com que lá na frente nós alcancemos os nossos objetivos. Esse também é um dos grandes segredos para elevar o seu desempenho no futebol.